incrível como o time gosta de perder gol. Bom, galera, final do primeiro tempo aqui. Nosso time tá muito bem no ataque, mas infelizmente não tá conseguindo fazer o gol, tá faltando aquele que a mais. E eu não fui acionado tantas vezes aqui, tive que fazer duas saídas ali. E só isso. Então vamos tentar acertar e fazer esse gol no segundo tempo. Vamos para o segundo tempo. Se quiser garantir essa Gol Soccer, vou estar deixando um cupom de desconto aqui. Vai lá e garanta já. Tanto de gol que a gente perde não tá escrito. Dá uma segurada aí, caralho. Dá uma segurada aí. Bom, galera, final de jogo aqui. Nosso time teve muita chance, perdeu muita oportunidade. E quem não faz, toma, né? Incrível. Fazer o quê? Já deixa o like, como inscreve, é nóis.